Isaías 53 diz: verdadeiramente Ele tomou sobre si as nossas dores, e as nossas maldições Ele levou sobre si. O castigo que nos traz a paz estava sobre Ele, e pelas suas pisaduras nós fomos sarados. E nós o reputávamos como o aflito, ferido de Deus, desprezado, alguém de quem as pessoas escondem o rosto, mas Ele foi ferido por causa das nossas transgressões. Aleluia, louvado seja o Teu nome, Jesus. Thank you.
Jesus, recebe a adoração. Só tu és digno da nossa adoração, Senhor. Muito obrigado, Senhor, porque o Senhor levou sobre si as minhas transgressões, a maldição que estava sobre a humanidade, a maldição de viver distante do Senhor, a maldição de viver escravo do pecado, a maldição de não viver o propósito pelo qual o Senhor nos criou, de viver para a Tua glória, de viver para expressar a Tua imagem, refletir a Tua glória, Senhor, onde quer que nós passemos. Muito obrigado, Senhor, porque o Senhor nos tornou nova criatura. Muito obrigado porque o Senhor nos tornou livres, livres para adorar ao Senhor, livres para não sermos mais escravos do medo, para nos lembrarmos que nós temos um Deus que é soberano, que cuida de todas as coisas, que cuida da nossa vida nos mínimos detalhes, Pai. Muito obrigado pela Tua presença constante em nossas vidas, pelo Teu Espírito Santo, que a cada dia nos ensina, que nos conduz no caminho que o Senhor preparou para cada um de nós. Toda a glória seja dada ao Teu nome, Senhor, em nome de Jesus. Amém.